Pessoal, tudo bem? Eu gostaria de fazer um vídeo complementar ao último vídeo que eu fiz sobre uma fé contextual, falando sobre a resposta que devemos dar como cristãos, a resposta que o Evangelho pode dar às perguntas, aos questionamentos diante do nosso contexto, aonde nós estamos. Nossa cidade, nosso estado, nosso país, nosso continente. E, enfim, aquilo que está ao nosso redor. E eu gostaria de falar com vocês, baseado neste vídeo, de um vídeo que eu tenho visto aí, postagem no Facebook, compartilhamento aí no WhatsApp, que é sobre o jogador Jonathan Isaac, do Orlando Magic, da Liga de Basquete Americano. Ao momento ali que as pessoas colocam uma camiseta em prol dos negros e se ajoelham. E ele, nesse momento, ele não coloca essa camiseta, ele não se ajoelha. E depois tem uma entrevista que é feita a ele. E é pergunta: você não se importa com os negros? E ele diz: sim, eu me importo com os negros. E um detalhe: ele era negro. Ele falou: eu me importo com os negros. Só que ele vai falar assim: só que o racismo não é o único mal na sociedade. Há muitas coisas que são má na sociedade, porque o homem, ele é mau, comete, fazem coisas ruins, coisas que não deveria se fazer. Ele vai falar que as pessoas são tão pecadores e necessitam da graça de Deus para que possam mudar o seu percurso, a sua maneira de ser. Eu acho interessante que ele fala assim: as pessoas vestem, eu acho que ele quis dizer isso. As pessoas, pelo menos é a leitura que eu faço, tá? As pessoas vestem uma camisa, se ajoelham por um momento, mas as pessoas são más intencionadas, são maldosas. A sociedade é uma sociedade maldosa. Então, baseado nesse vídeo e um complemento, eu gostaria de indicar a vocês um livro que vai falar sobre o contexto, que vai falar sobre uma causa. E qual é o motivo dessa causa? O porquê essa pessoa, que eu vou falar para vocês agora, ela teve tais atitudes, porque ela teve tal engajamento na sua vida, e vai falar um pouco sobre a questão, de racismo dos negros e no seu contexto na qual ele estava naquele momento. E o livro que eu gostaria de falar para vocês é este livro. Então, o livro que eu gostaria de mostrar para vocês é este livro aqui, ó. A Maravilhosa Graça de Deus na Vida de William Wilberforce, escrito por John Piper. John Piper. William Wilberforce foi um irmão cristão que ele era inglês, era uma pessoa que tinha condições financeiras, mas ele fez algo na sua vida como uma vocação. Uma vocação que ele entendeu que era o chamado de Deus para ele. Ele foi um político cristão, um político que trabalhou toda a sua vida no parlamento. Ele se dedicou a lutar em prol dos negros. Porque o que que ocorria? Os ingleses e muitos outros, né, ia até a África, fazia tráfico de negros e levava para as ilhas, esqueci o nome das ilhas que era agora, mas as ilhas ele levava para uma região e esse pessoal, esses escravos, eles trabalhavam na fabricação de açúcar e algumas outras coisas mais. Porém, quando eles saíam, aquele navio negreiro parava na Inglaterra até chegar o seu destino final, muitos morriam, porque era deplorável a forma que eram conduzidas essas pessoas. Então ele olhava para aquilo e falava: como que pode um país considerado-se como cristão, dizer ser cristão e escravizar pessoas, prejudicar, fazer tanto mal para essas pessoas? Então ele começa a lutar, ele se engaja nesse propósito.
para que os negros fossem libertos, para que eles fossem livres. E por 20 anos no parlamento, constantemente, acirradamente, né, ele luta em prol dos negros. Depois de 20 anos, ele consegue que não ocorresse mais tráfico de negros, tráfico de escravos. Então, dali foi-se proibido de continuar fazendo esta prática. Porém, todos aqueles homens que já tinham seus escravos mantiveram. Porém, ele continuou no seu engajamento nessa causa. Ele falava que nenhum homem deveria ser pertencente a outro homem, que todos os homens deveriam ser livres. Então, ele continua nesse trabalho dele. E ele, então, por mais 26 anos, ele continua a sua luta no parlamento. E nos últimos períodos da sua vida, ele já estava doente, ficava muito acamado. E tinha alguém, como pudesse dizer, um discípulo dele, alguém que estava ali acompanhando toda a sua trajetória. Ele levava as informações ao parlamento. Essa pessoa pegava o que ocorria no parlamento inglês e voltava a falar. E ele era essa pessoa que trazia e levava informações de William Wilberforce. E uma semana, 10 dias mais ou menos antes dele falecer, ele consegue então o que ele tanto lutou toda a sua vida. Foi 46 anos da sua vida lutando. Chega-se a informação que todos os homens na Inglaterra seriam livres, não haveria mais escravos. Uma história linda. Se você quiser conhecer um pouco mais, tem um filme que chama Uma Jornada pela Liberdade. Esse livro, esse filme vai contar toda a história de William Wilberforce. E qual era o motivo que ele fazia isso? O motivo era para a glória de Deus. Ele falava assim: o homem, essa situação que está acontecendo, Deus não está sendo glorificado. Então, a glória de Deus, Deus tem que ser glorificada, a glória de Deus tem que ser enaltecida, tem que ser exaltada. E por isso eu vou lutar por esse engajamento. Escreve, fala algumas coisas. Eu vou ler um trecho do livro que fala assim: o grande objetivo da minha existência parlamentar se agradou a Deus de me conhecer até aqui, que eu seja instrumento para deter tamanho aumento de perversidade e crueldade, como nunca antes havia ultrajado um país cristão. Então ele entende que é a vocação dele. Há um momento que ele está passando por um momento difícil, mas ele vai até o seu pastor John Newton, aquele irmão que escreveu o hino tão conhecido, Amazing Grace, Graça Maravilhosa. Ele foi uma dessas pessoas que trabalhou num navio negreiro traficando negros. Um dia ele tem um encontro com Jesus, ele vê que a graça de Deus foi tão maravilhosa que pôde salvar um pecador como ele. E então ele fala: não, você deve continuar sim, né? Um momento que ele vai buscar uma força, um aconselhamento, pela essa luta tão acirrada. Ele era sozinho no parlamento contra todos em relação a isso. Mas Wilberforce, ele, com a graça de Deus sobre a vida dele, ele luta engajado por isso. E nós devemos também ter o nosso engajamento, fazermos o que formos fazer para a glória de Deus. Se tiver um engajamento contra o racismo, não seja meramente por causa do racismo, porque ele fala lá, o rapaz do vídeo, as pessoas fazem isso e depois são as pessoas mais intencionadas, a sociedade está depravada, com grandes crueldades acontecendo. Então não adianta fazer algo por um momento e só por aquilo. Não, mas tem que ser um engajamento. Nós devemos ter uma vida que glorifique e exalte a Deus. E tudo que eu vier a fazer, eu tenho que fazer para que Deus seja glorificado, exaltado, engrandecido. Então eu indico para você esse livro. Talvez você não encontre, não sei se na editora ainda vai ter esse livro, mas se não tiver, procure em sebo, procure aí lojas virtuais. Estante virtual, tantos outros lugares, você conseguir encontrar. É um livro pequeno, é um livro aí de. Deixa eu até ver aqui. É um livro de 64 páginas.
mas com uma mensagem profunda. O Wilberforce nos ensina o que é ter uma vida engajada. E um detalhe, ele também fez. Ele teve uma casa que ele tinha muitas crianças, ele sustentava crianças, fazia ações sociais. Ele fez muitas coisas. Ele foi uma pessoa que trouxe uma resposta do Evangelho no contexto onde ele estava, cuidando de pessoas que era pobre e necessitada, fornecendo alimento, oferecendo ali um local, tipo de um orfanato, oferecendo roupa. E o seu engajamento maior foi: eu vou lutar em causa, pela causa dos negros, que o racismo deve acabar, que a escravatura deve acabar, e por fim, até o fim da sua vida, ele consegue alcançar esse grande êxito, essa grande conquista que é fazer que todos os homens da terra se tornem livres. E assim Deus sendo glorificado e exaltado por tamanha ação que aconteceu através da vida deste homem. Então, ok, pessoal, então esse é o vídeo, o livro que eu deixo como indicação a vocês. Indico a vocês aí que estiver assistindo esse vídeo, se inscreva no canal, indique a outros, compartilhe para que outros possam estar aí juntamente, junto conosco aí neste canal, e ajudando a compartilhar os vídeos e indicações de livros que a gente vem fazendo aí. Tá ok? Um grande abraço e até mais.